louvar ao Senhor. Coloque-se em pé. Louve alegremente esse Deus que tem feito grandes coisas por nós. Adore ao Senhor nesse momento. És tu única razão da minha adoração, ó Jesus. Você poderia bater palmas? És tu única esperança que anelo ter, ó Jesus. Com fé em ti fui ajudado, tua salvação tem me alegrado. Hoje há gozo em meu coração, com meu canto te louvarei. Eu te louvarei, te glorificarei. Eu te louvarei, meu bom Jesus. Eu te louvarei, te glorificarei. Eu te louvarei, meu bom Jesus. És tu? És tu única razão da minha adoração, ó Jesus. És tu única esperança que anelo ter, ó Jesus. Com fé em ti fui ajudado, tua salvação tem me alegrado. Hoje há gozo em meu coração, com meu canto te louvarei. Eu te louvarei, te glorificarei. Eu te louvarei, meu bom Jesus. Eu te louvarei, te glorificarei. Eu te louvarei, meu bom Jesus. Em todo tempo, em todo tempo te louvarei. Em todo tempo te adorarei. Em todo tempo, em todo tempo te louvarei. Em todo tempo te adorarei. Eu te louvarei, te glorificarei. Eu te louvarei, meu bom Jesus. Te louvarei, te glorificarei. Eu te louvarei, meu bom Jesus. Amém. Vamos orar. Pai querido, obrigado por esse tempo onde nós estamos aqui. E logo no começo nós podemos cantar e dizer que nós queremos louvar o Teu nome para sempre, Pai querido. Em todo o tempo nós queremos adorar o Teu santo nome. Então recebe, Senhor Deus, todo esse louvor. Recebe, Senhor Deus, tudo aqui que será prestado ao Senhor. E que tudo que acontecer aqui, os nossos corações, a nossa intenção, a nossa forma de agir, Pai querido, que ela possa estar voltada somente para o Senhor neste momento. Então afasta de nós as coisas, Senhor Deus, que nos afastam do Senhor. Aquilo, Senhor Deus, que vem tirar a nossa atenção do Senhor. Aquilo que vem nos distrair. Pai, nos ajuda agora a focar, alinhar os nossos corações com o coração do Senhor. É nesse momento, Senhor Deus, que nós colocamos toda a nossa vida diante do Senhor. E nós queremos dizer, santo, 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 obrigado por tudo que o Senhor tem feito por nós. Essa é a nossa oração, em nome de Jesus. Amém. Amém? Vamos fazer a leitura bíblica, ela está sendo projetada. A leitura se encontra em Salmos, capítulo 69, 147, também capítulo 26. Diz assim: louvarei o nome de Deus com cânticos e proclamarei sua grandeza com ações de graças. Cantem ao Senhor com ações de graças,
cantando hinos de gratidão e falando de todas as tuas maravilhas. Ações de graças. Nós estamos aqui nessa noite para agradecer ao Senhor tudo aquilo que Ele tem feito por nós. Deus tem te abençoado? Amém? Se Deus tem te abençoado, olha para a pessoa que está próxima a você e dá um sorriso bem alegre, um sorriso contagiante, um abraço bem quente, um abraço caliente, para que possamos assim celebrar essa comunhão que é possível somente através do sangue de Jesus. E não fique somente onde você está, saia do seu lugar, é tempo de você abraçar as pessoas que estão à sua volta. Então tenha esse tempo de comunhão. Oh, quão bom e quão suave viver em comunhão com os meus irmãos. Viver em comunhão com os meus irmãos, com os meus irmãos. Oh, quão bom e quão suave viver em comunhão com os meus irmãos, com os meus irmãos. A casa cheia da sua glória é muita bênção, tem muita vitória. A hipocrisia ficou lá fora e a falsidade mandamos embora. É muita festa aqui na casa do Senhor. Oh, quão bom e quão suave viver em comunhão com os meus irmãos. Quão bom? Oh, quão bom e quão suave viver em comunhão com os meus irmãos, com os meus irmãos. Oh, quão bom e quão suave viver em comunhão com os meus irmãos, com os meus irmãos. A casa cheia da sua glória é muita bênção, tem muita vitória. A hipocrisia ficou lá fora e a falsidade mandamos embora. É muita festa aqui na casa do Senhor. Oh, quão bom e quão suave viver em comunhão com os meus irmãos, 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 com os meus irmãos. Oh, quão bom e quão suave viver em comunhão. Amém. Como é bom estarmos juntos aqui reunidos em nome de Jesus. Deus seja louvado. Os irmãos podem estar se sentando. Sejam todos muito bem-vindos. Que bom estarmos louvando ao Senhor, bendizendo aos diferentes governos e partidos. Segura um pouquinho, Léo. Estarmos bendizendo e exaltando o nome do Senhor. Nós temos deixado os avisos e comunicados para o início e para o final do culto, mas tem alguns aspectos diferentes que eu preciso considerar com os amados para esse tempo que juntos agora nós teremos. Nós vamos assistir esse vídeo. É o irmão Deltan Dallagnol, ele é membro da Igreja Batista do Bacaxeri, procurador da Receita Federal, do Ministério Público, e é o coordenador da Operação Lava Jato. Alguém ouviu sobre isso? Muito, né? Então ele tem um recado para nos dar, e eu gostaria que nós estivéssemos apoiando esse projeto. Escândalos de corrupção envolvendo diferentes governos e partidos nos enchem de indignação. Anões do orçamento, propino duto, sanguessuga, mensalão, lava-jato. A corrupção sangra o nosso país. Apesar dos resultados já obtidos, é muito difícil punir os corruptos no Brasil. Precisamos mudar a legislação para garantir que esses criminosos sejam presos, permaneçam por mais tempo na cadeia e devolvam o dinheiro que desviaram da saúde, segurança e educação. Precisamos de 1,5 milhão de assinaturas para que essas ideias se tornem projeto de lei, assim como na ficha limpa.
Se você, assim como eu, entende que está na hora de termos uma nova história, participe da campanha 10 medidas contra a corrupção. O juiz Sérgio Moro, os procuradores e delegados da Lava Jato já assinaram. Assine você também e colhe assinaturas. Acesse no link abaixo. A Lava Jato trouxe esperança, mas agora nós precisamos da sua ajuda. Vamos juntos construir um país mais justo. Deus tem levantado, meus irmãos, este homem em particular, mais alguns membros da equipe, para construir uma nova história. Nós estamos sendo convocados com o povo de Deus para nos posicionarmos. Ainda que defendamos e creiamos que há uma separação entre igreja e Estado, nós, enquanto cidadãos brasileiros, precisamos nos posicionar. Então, o nosso desafio é que você possa aderir a esta campanha 10 medidas contra a corrupção. São 10 textos que serão levados para a Câmara, lá em Brasília, para o Senado, para que viabilize uma ação concreta contra a corrupção no Brasil. Infelizmente, apesar de todo o alvoroço, apesar de toda a força midiática que a Operação Lava Jato tem alcançado, ela ainda não é suficiente para mudar a realidade, para que realmente os corruptos possam ser punidos. Então, essas 10 medidas, elas foram muito bem estruturadas, elaboradas, e também por pessoas sérias e comprometidas com Deus. Vai passar a lista para que você possa colocar o seu nome, os seus dados ali. Você também pode acessar o site, nós vamos estar encaminhando, colocando nas redes sociais, para que você possa fazer a sua assinatura digital também. Então, esse é o nosso primeiro apelo. Com relação a outros comunicados que eu quero compartilhar com os irmãos, nós começamos a escola de líderes na quarta-feira passada. Você que é líder de pequeno grupo, líder de PGM, pequenos grupos multiplicadores, nós explicamos para a liderança na quarta-feira, que está atuando, aqueles que estão sendo agregados como líderes em treinamento, que nós estamos vivenciando uma parceria e um alinhamento junto com missões nacionais. Há um grande esforço no meio batista brasileiro, através da Junta de Missões Nacionais, da Convenção Batista Brasileira, para que as igrejas batistas estejam alinhadas no trabalho através dos pequenos grupos. Então, aquilo que nós até agora chamávamos de célula, continua sendo a mesma coisa, só que nós mudamos a nomenclatura, chamando de pequenos grupos multiplicadores, porque já está explícito a intenção de alcançarmos pessoas para Cristo, serem discipuladas através do pequeno grupo. Então isso já, graças a Deus, está acontecendo na nossa igreja. No próximo batismo que teremos, dia 23 de agosto, no quarto domingo desse mês, 90% dos batizandos são frutos dos pequenos grupos e estão sendo discipulados também nos pequenos grupos através dos líderes. Então esse é o nosso desejo de incentivarmos e desenvolvermos com maior intensidade. A escola de líderes, ela está acontecendo na quarta-feira às 20 horas. Você que é líder que não pôde estar, procure o Daniel, pegue o seu material. E também no domingo pela manhã, no horário das classes da Escola Bíblica Dinâmica, também teremos uma classe de líderes de pequenos grupos acontecendo também. Há um apelo, meus irmãos, para a cidade de Francisco Beltrão. Alguém conhece, já é de lá, Francisco Beltrão? Nasceu por lá? No outro culto nós tínhamos pessoas, está lá, Mão Fernando e Francisco Beltrão. Essa cidade foi recentemente alvo de desastre natural e muitas casas foram destruídas. Há duas equipes de voluntários atuando na reconstrução das casas, através da convenção, o projeto Covo, construtores voluntários e também voluntários da PIB Curitiba, que estão lá, inclusive hoje, lá trabalhando na reconstrução das casas. Quem está organizando essa dinâmica para alcançar as famílias ali desabrigadas é a Igreja Batista Central de Francisco Beltrão. Então, o nosso meio de ajudar agora é levantando uma oferta, porque eles precisam de R$6.000 para dar continuidade e atender essas famílias ali. Então, no próximo momento de cântico, próximo hino que nós vamos cantar, será momento de entregarmos os nossos dízimos e ofertas. Então, eu quero deixar aqui este apelo, você que estará contribuindo, você que estará entregando a sua oferta, se sentir o desejo do coração e tiver condições agora, coloque essa oferta para que nós possamos enviar. Essa oferta vai ser depositada na conta da Igreja Batista Central em Francisco Beltrão, para que eles possam, então, administrar essas necessidades ali. Também é o momento para aqueles que não puderam contribuir com suas ofertas para missões estaduais. Meu coração bate por missões. Nós encerramos a campanha domingo passado, mas se você não pôde
fazer a sua oferta no mês passado e deseja fazê-la agora, nós estamos hoje encerrando a campanha oficialmente. Então entregue a sua oferta para esta campanha. Graças a Deus nós alcançamos o alvo, tanto de adoções quanto o alvo financeiro. Amém, glória a Deus por isso, mas podemos fazer mais. O último aviso importante nesse momento, com relação a todo esse momento que nós estamos vivendo como igreja, dia 22 de agosto, queridas, às 14 horas, nós estamos convocando a todos os membros e frequentadores interessados para juntos sonharmos. Nós precisamos ampliar o templo. Tínhamos o culto aqui bem representado das 17 horas, então com certeza não caberia se todo mundo estivesse no mesmo culto agora. Nós precisamos ampliar o templo, precisamos pensar talvez na possibilidade de alugar uma propriedade para celebrações e até mesmo numa nova propriedade. Essas três possibilidades chegaram até mim através de vocês. Foram irmãos que vieram, irmãs que comunicaram. Dentre este sonho, nós estávamos avaliando as possibilidades aí. É um sábado, às 14 horas, dia 22 de agosto. E para encerrar, meus irmãos, esse momento, próximo sábado nós estaremos celebrando o Dia dos Pais. Será o dia das crianças com o seu pai, o papai, a figura do pai, né? Para que nós precisamos fortalecer isso. E no próximo sábado, então, das 3h30 às 18 horas, das 15h30 às 18 horas, nós teremos brincadeiras para crianças até 10 anos, acompanhada dos seus papais. Então, o Leandro, com a Helena, com o Giovanni estarão aqui, eu, com a Laura e todos os outros pais, né, vão estar aqui à tarde brincando com suas crianças. À noite, às 20 horas, isso? 7h30, às 19h30, será o jantar dos pais com as filhas, que tem filhas acima de 11 anos, no caso, né? Então, a partir de 11 anos, as filhas estarão num jantar especial com os seus pais. E no outro sábado terá uma programação aí dos meninos com os pais. Então, há toda uma atividade celebrando aí esse Dia dos Pais. Que Deus nos abençoe. Queridos, vamos colocar em pé, vamos louvar ao Senhor com um hino neste momento. Glorioso és tu, Senhor, e é glorioso obedecer, é glorioso ser fiel. Consagre a Deus seus dízimos e ofertas. Convido você a vir aqui à frente, consagrando então a sua oferta ao Senhor. Seja para Francisco Beltrão, apenas coloque ali, identificando essa oferta, seja para missões, ou seja a sua entrega do dízimo. Vamos louvar o Senhor e consagre a Ele enquanto canta. Glorioso és tu, Senhor.
Poderoso és tu, Senhor. Vamos orar agradecendo a Deus pelos dízimos e ofertas consagrados nesse momento. Vamos ter duas orações, irmãos. É momento de também celebrarmos vitórias que Deus tem nos dado. Nós recentemente finalizamos o pagamento das parcelas do ar-condicionado e das cadeiras. Amém? Essas cadeiras que você está sentado aí, o arzinho mais fresquinho que você está usufruindo, é graças ao empenho, à dedicação, à oferta de muitos irmãos e irmãs que participaram. Se você não entregou, não teve oportunidade, chegou recente na igreja e deseja ainda participar, pode fazê-lo. Nós, graças a Deus, alcançamos este alvo, mas precisamos continuar avançando. Quero convidar a irmã Ângela, que nos dirige a Deus em oração, agradecendo pelas ofertas, pelos dízimos consagrados, e convidar o Clemente. No ano passado, ele era o responsável pela parte do patrimônio, quando nós lançamos o desafio, e quero dar a ele esse presente de orar agradecendo a Deus, junto conosco, pela conquista do ar-condicionado, das cadeiras que nós pudemos juntos alcançar. E assim como todos que se empenharam, que trabalharam para que aqui chegasse, porque os desafios continuam. Senhor, nós te agradecemos pelas bênçãos que o Senhor tem derramado sobre nós. Obrigado, ó Pai, porque o Senhor nos dá condições de nós entregarmos nossos dízimos, nossas ofertas. Obrigado, Deus, porque o Senhor tem nos abençoado todos os dias, a cada semana, a cada dia. O Senhor nos dá o alimento, nos dá o que vestir, onde morarmos. E nós somos gratos ao Senhor, ó Pai, pelo que o Senhor tem feito em nossas vidas, Senhor. Continue nos abençoando, abrindo as portas àqueles que precisam de emprego. Que o Senhor esteja abençoando cada família, cada lar, Senhor, para que cada um saiba administrar o dinheiro que o Senhor tem dado a cada família, Senhor. Muito obrigado a Deus e que o Senhor nos dê sabedoria à igreja em administrar cada oferta, cada dízimo, e que seja o Senhor sempre para honrar e engrandecer o teu santo nome. Nós te agradecemos, nós oramos em nome de Jesus. Amém. Te agradecemos, Deus, porque em meio a tanta crise, nós podemos investir na tua obra para juntos, de uma maneira mais confortável, estarmos aqui para celebrarmos o teu nome. Obrigado. Rendemos a ti toda a honra, toda a glória e todo o louvor, porque o Senhor levantou em nosso meio pessoas que ofertaram, que dedicaram a manutenção, que dedicaram os seus recursos para o investimento, tanto nas cadeiras como no ar-condicionado e também em tantos outros investimentos que foram feitos. Nós te agradecemos pela disposição e também por este recurso que o Senhor nos dá apenas para administrarmos. Dê-nos sabedoria, dê-nos a cada um de nós mais vontade para ofertarmos aquilo que o Senhor colocou a nós apenas para administrarmos. Que a tua obra seja expandida no bairro do Novo Mundo, na cidade de Curitiba, no nosso Paraná e até os confins da terra. Amém. Oramos gratos ao Senhor em nome de Jesus. Amém. Amém. Graças a Deus. Irmãos, podem se assentar.
continuar agradecendo ao Senhor aquilo que Ele tem feito. Nós agora cantamos junto com as crianças que nós derramamos a nossa vida no altar de Deus. Esse é um tempo de derramar nosso coração no altar de Deus, com os nossos corações agradecidos por tudo que Ele tem feito. Então fique de pé novamente. Essa primeira música, ela diz que Deus, Ele muda a nossa história. E quando Deus muda a nossa história, quer dizer que nós estávamos caminhando para um lugar, indo para um lugar, e Ele nos orienta que não era para lá que nós deveríamos ir. E quando Ele entra no nosso coração, Ele transforma completamente a nossa vida. E esse é tempo de você agradecer a Deus por tudo que Ele tem feito na sua vida. Amém? Eu te agradeço, Deus, por se lembrar de mim e pelo teu favor, é o que me faz crescer. Eu vivo pela fé e não vacilo, eu não paro, não desisto. Eu sou de Deus, eu sou de Cristo. Você mudou a minha história e fez o que ninguém podia imaginar. Você acreditou e isso é tudo. Só vivo pra você, não sou do mundo não. A honra, a glória, a força e o louvor a Deus e o levantar das minhas mãos é pra dizer que te pertenço, Deus. Eu te agradeço, Deus, e no deserto não me deixou morrer e nem desanimar. E como aquela mãe que não desiste, você não se esqueceu, você insiste. Você mudou a minha história e fez o que ninguém podia imaginar. Você acreditou e isso é tudo. Só vivo pra você, não sou do mundo não. A honra, a glória, a força e o louvor a Deus e o levantar das minhas mãos é pra dizer que te perdoou. Você mudou? Você mudou a minha história e fez o que ninguém podia imaginar. Você acreditou e isso é tudo. Só vivo pra você, não sou só as vozes. A honra, a glória, a força e o louvor a Deus e o levantar das minhas mãos é pra dizer que te com mais força, a honra, a honra, a glória, a força e o louvor a Deus e o levantar das minhas mãos é pra dizer que te pertenço, Deus. Amém. Como é bom saber. Como é bom saber que nós temos um Deus a quem nós podemos recorrer em todo o tempo. Essa semana nós estivemos visitando juntamente com um pastor, uma irmã de nossa igreja. E nesse culto nós estamos falando de gratidão, eu lembrei isso agora há pouco. E ela se encontra um pouco debilitada quanto à sua saúde. E nós estávamos conversando com ela e o que nós podemos perceber é que mesmo na fraqueza, mesmo com toda a limitação que a doença está cometendo na vida dela, ela demonstra um coração agradecido a Deus. Em todo o tempo que nós estivemos ali, ela estava ressaltando e falando e reconhecendo que existe um Deus Todo-Poderoso que está cuidando da vida dela. E neste momento nós estamos aqui com os nossos corações voltados ao Senhor.
E eu não sei o que está no seu coração, mas eu tenho a certeza de que você tem muita coisa a agradecer ao Senhor. Olhando daqui, eu vejo algumas pessoas e eu lembro de algumas coisas que aconteceram essa semana. E talvez a família do Paulo está grata ao Senhor, porque ele preservou a vida da família e eles foram assaltados na sexta-feira, né? Apesar de perderem os seus bens, algumas poucas coisas que não significam muito, né? Mas Deus esteve preservando a vida, motivo de gratidão. Esse é um exemplo. Mas qual que é o motivo de gratidão da tua vida? Enquanto nós cantarmos essa música, volte seu coração ao Senhor e cante dizendo: Pai, eu dou graças a Ti, porque o Senhor tem feito grandes coisas na minha vida. O Senhor tem feito grandes coisas em todo o tempo. Então cante essa música pensando nisso. E não há possibilidade de agradecermos ao Senhor com os nossos corações tristes. Quando você agradece alguma coisa, é porque você está muito feliz. Então cante alegremente por tudo que Deus tem feito em tua vida. Aqui diante de ti, eu tenho tanto pra te agradecer. Graças dou, graças dou. O que me deste, Senhor, por tantas bênçãos que eu não posso ver. Graças dou, graças dou. Com meu coração e o meu louvor, com as mãos aos céus, louva-te, Senhor. Graças dou, sempre a ti eu graças dou. Graças dou, sempre a ti eu graças dou. Graças dou. Tens feito tanto por mim, da escuridão tua luz me tirou. Graças dou, graças dou, por teu amor e perdão, por meus pecados levados na cruz. Graças dou, graças dou, com meu coração e o meu louvor, com as mãos aos céus, louva-te, Senhor. Graças dou, sempre a ti eu graças dou. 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 Graças dou. Pai querido, nós te agradecemos, Pai. Nós te agradecemos porque, apesar de todas as dificuldades e todos os problemas, nós temos o Senhor Jesus. Nós temos o Senhor Jesus que nos aquece a cada momento, que nos direciona, Pai querido. Como nós cantamos nessa noite, que muda a nossa história, Pai. Pai, obrigado por tantas bênçãos, Pai. Como nós cantamos também, Senhor Deus, bênçãos que nós não vemos. Pai, muito obrigado, Senhor Deus. Obrigado, Senhor Deus. Obrigado. Essa é a nossa oração, em nome de Santo Jesus. Amém. Pode se sentar. Quando nos reunimos para celebrar a ceia do Senhor, é a Igreja de Jesus Cristo que o faz. E celebra aquele que pertence à Igreja de Jesus. Jesus, quando instituiu a ceia, Ele o fez com o grupo que veio a ser
a base fundamental da igreja, os primeiros discípulos, os 12. E naquele momento, quando Jesus celebra, então, ele institui um novo pacto. Até ali vigorava o pacto do Antigo Testamento. E a partir de Cristo é agora então implantada uma nova aliança, um novo testamento. Quando o texto bíblico diz, este cálice é o novo pacto no meu sangue, Jesus está dizendo que o comprometimento dele, a entrega dele, o sacrifício dele, que levou a entregar o seu corpo e o seu sangue, é para que você e eu tenhamos vida. Para que todo aquele que olhar para Jesus seja salvo. Para que todo aquele que crer em Jesus Cristo como único Senhor e Salvador da sua vida receba a salvação. Então, este momento de celebração da ceia é algo que, de acordo com o que entendemos na palavra de Deus, é para este grupo de pessoas que já decidiu ser um discípulo de Jesus, que já decidiu caminhar com Ele. E esta caminhada é marcada pela obediência. Obediência essa, em primeiro lugar, demonstrada através do batismo, é a primeira ordenança. Aquele que confessa Jesus Cristo, através do batismo, está declarando publicamente que ele agora pertence a Jesus, que ele não pertence mais ao mundo. Ele morreu para o pecado e ressurgiu para a nova vida em Cristo. E também, em sequência à ordenança que Jesus também nos deixou estipulada, ele celebra a ceia do Senhor. A celebração da ceia é o momento de trazer à memória. A expressão bíblica nos remete a isso, de modo que este elemento representa o corpo de Jesus, bem como também o cálice representa o sangue de Jesus que foi derramado ali na cruz do Calvário. Nenhum dos dois se transforma ou contém o corpo e o sangue de Jesus. São apenas símbolos, mas símbolos muito fortes da nossa fé. Símbolos que falam de vida e morte, morte e vida. A morte de Jesus e a vida eterna que é possível por causa do sacrifício que ele realizou em nosso favor. Eu quero convidar nesse momento os diáconos e diaconisas que nos auxiliarão com a entrega dos elementos. E a palavra de Deus em 1 Coríntios capítulo 11, verso 17 diz assim: nisto, porém, que vos escrevo, não vos louvo, porque vos ajuntais não para melhor, e sim para pior. Na circunstância a qual o texto bíblico foi escrito, mostrou-nos que quando Paulo escreveu aquela igreja, eles infelizmente estavam se reunindo não para melhor, mas para pior. Porque o que eles estavam fazendo juntos não era algo que agradava a Deus. Eles estavam desunidos. Então o momento de celebração da ceia é para celebrar também a comunhão do povo de Deus. Estamos unidos pelo poder do sangue de Jesus Cristo que morreu ali na cruz do Calvário. Então nós vamos nesse momento, enquanto cantamos o cântico, receber os elementos, você que já entregou sua vida a Jesus, você que já reconheceu a Ele como único Senhor e Salvador da sua vida, que está em comunhão com a igreja, poderá participar. Se você ainda não entregou a vida a Jesus, ainda não foi batizado, tome a decisão nessa noite. Teremos batismos no dia 23 de agosto. E aqueles que já estão se preparando, logo após serem batizados, também vão celebrar a ceia do Senhor. Então, não perca a oportunidade. Deus está te dando a oportunidade nessa noite. Quero convidar a todos a se colocar de pé. Nós vamos orar nesse momento, consagrando este tempo de louvor, de adoração, de trazer a memória. Sempre gosto de lembrar o seguinte: pastor, o que a gente faz enquanto espera os elementos, enquanto a gente espera o momento de comer do pão, de beber do cálice? É o momento de, se você assim quiser, fechar os olhos, refletir sobre o sacrifício de Jesus, a morte de Jesus, é trazer à memória, e também usando a expressão bíblica, trazer à memória aquilo que nos dá esperança. Apesar da morte e sacrifício serem doloridos, sofrimentos intensos que Jesus passou, Ele ressuscitou, Ele está vivo, então nós celebramos, porque Jesus venceu a morte e com Ele também nós vencemos assim. Você assim participe para a glória e a honra do Senhor. Bem mais que as forças poderiam. Natureza e tudo que se fez.
Jesus se entregou por amor, de forma total, plena e restrita. De que maneira você tem se entregue à palavra de Deus, ao Evangelho, ao próprio Deus? Com qual intensidade? Com qual prioridade? Thank you.
Alguém que gostaria de receber, porventura não chegou até você? Lá atrás? Irmão Emanuel? Por favor, irmão Emanuel, chega aqui na frente. Pode ir. Está servindo a esposa também? Isso mesmo. Assim deve ser. Glória a Deus. Participar, meus queridos, da celebração da ceia é justamente compreender que a nossa entrega deve ser total também, assim como Jesus se entregou por nós. Vamos orar agradecendo a Deus pelo pão que representa o corpo de Jesus que foi entregue por nós na cruz do Calvário. Quero convidar mais uma vez o irmão Abidiogo para que nos dirija a Deus em oração. Deus e Pai amado, Senhor, nós te louvamos, ó Deus, por este momento, ó Pai. Ó Deus, o qual nós estamos aqui, ó Deus, para cumprir, ó Pai, uma das ordenanças do Senhor, Pai, que é a ceia, Pai. Deus, muito obrigado por este privilégio de participar da ceia, de tomar parte do pão, ó Pai, que representa o corpo do Senhor Jesus. Obrigado por o Senhor ter morrido ali na cruz, pelos nossos pecados, mas o Senhor ressurgiu ao terceiro dia e está ao lado de Deus, intercedendo por nós, por aqueles que se humilham e te buscam. O Senhor sempre está pronto, ó Pai. Deus, que haja salvação, que haja libertação, ó Pai, no meio da Tua igreja. Que haja cura no meio da Tua igreja, Pai. Abençoa logo mais a mensagem. Toma em Tuas mãos de poder o Teu servo, Pastor Antônio. Meu Deus, nós Te pedimos essas bênçãos agradecido em o nome de Jesus. Amém. E tendo dado graças, o partiu e disse: este é o meu corpo que é dado por vós, fazer isso em memória de mim. Memória do Senhor, comamos. Nós vamos orar agradecendo a Deus pelo segundo elemento, irmão Noel, o sangue de Jesus que nos purifica de todo pecado. Oremos, irmãos. Pai de amor, de infinita misericórdia, nós te damos graça, Senhor, porque o Senhor enviou o Seu Filho amado para morrer no nosso lugar, ó Deus, derramando o Seu sangue inocente, ó Deus, o qual nos trouxe o benefício, Senhor, de remir os nossos pecados, ó Pai. E o Senhor ordenou, ó Pai, que fizéssemos isso até que o Senhor retorne para levar a Tua igreja, ó Deus. Nós te damos graças no nome santo de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Semelhantemente, depois de cear, tomou o cálice dizendo: este cálice é o novo pacto no meu sangue. Em memória do Senhor, bebamos. Senhor, o fruto da vide representa o sangue de Jesus Cristo derramado na cruz do Calvário. Pai, é necessário celebrarmos a ceia de forma didática, porque temos a tendência de esquecer algumas coisas. E nós não podemos esquecer do que o Senhor fez por nós. Não podemos esquecer, Deus, deste ato de amor incomparável. E ao mesmo tempo, olhando para este ato de amor incomparável, avaliarmos, Senhor, também a nossa conduta, a nossa fé, a nossa vida, à luz desta verdade. Continua conosco e fala ao nosso coração, em nome de Jesus. Amém. A congregação pode se assentar. Nós estamos cultuando a Deus, celebrando o nome do Senhor, e para nós é uma alegria estarmos juntos, tendo esse momento. E aqueles que nos visitam são muito bem-vindos, então eu quero agradecer aqueles que estão nos visitando pela primeira vez. Tem pessoas pela primeira vez com a gente, o casal aqui na frente. Como é que é o nome de vocês? Alexandre e Vânia. Deus abençoe
Deus abençoe, querida. Deus abençoe. Um prazer tê-los com a gente aqui. Irmã, ajuda a gente lá com... O Emanuel já está providenciando lá, né? Temos outro casal aqui também no centro. Como é que é o nome de vocês? Ângela e Osmar. Isso. Deus abençoe, tá bom? Prazer conhecê-los. Mais alguém que pela primeira vez está com a gente? O Caio, né? Caio está com a gente ali. Esteve ontem também no Encontro Jovem. Prazer, Caio. Deus te abençoe, tá bom? Volte mais vezes. Vai ser uma alegria tê-lo aqui. Daniel, gruda no Caio lá, Daniel. Temos também a senhora aqui. O nome da irmã? Aparecida. Seja bem-vinda, querida. Né? Tem que acompanhar também o casal. Mãe, né? Isso. Deus abençoe. Prazer. Que bom tê-la aqui. Mais um kitzinho aqui na frente, Emanuel. Mais alguém pela primeira vez com a gente? Aqui no centro, dois rapazes ali também. Deus abençoe, queridos. Tá? Sejam bem-vindos. Como é que é o nome de vocês? Felipe? Pedri? Muito bem, sejam bem-vindos, tá bom? Deus abençoe. Mais alguém pela primeira vez com a gente? Pela 90ª, 50ª vez o Lucas? Acho que ele não recebeu ainda o kit de visitante, né, irmãos? Muito bem, graças a Deus por isso. Queridos, eu quero convidar os pequeninos para vir aqui à frente. Com uma alteração, crianças até 10 anos. Então a nossa escola bíblica dinâmica para as crianças à noite será agora até 10 anos, tá bom? Vem aqui à frente desse lado aqui, crianças. Isso, vem aqui do lado do pastor aqui. Vamos orar com vocês, tá bom? Do lado de cá. É, o povo está animado. Você fez 4 anos, Giovanni. É, que bênção, né? A Bíblia diz, meus irmãos, deixai vir a mim os pequeninos, porque deles é o reino dos céus. Vamos orar com eles aqui? Chega pertinho, gente. Agora vamos fechar o olhinho, vamos fazer o Papai do Céu, tá bom? Repete o que o pastor falar, tá bom? Papai do Céu, obrigado, porque o Senhor nos ama. Abençoe agora o nosso culto e dos nossos pais. Aqui em cima. Em nome de Jesus. Amém. Deus abençoe. Meus queridos, as crianças têm o seu ritmo, né? A sua energia própria e às vezes o movimento, o barulho tira a gente um pouquinho do protocolo, mas eu imagino Jesus quebrando o protocolo para receber aquelas crianças no colo também. E os discípulos estavam justamente querendo evitar que as crianças chegassem até Jesus. E Jesus, naquele momento, dá uma lição que serve para nós até os dias de hoje e para todo sempre. Deixai vir a mim as criancinhas. Uma criança criada com os princípios cristãos, com os princípios dos valores de Deus, do reino de Deus, faz toda a diferença onde quer que passe. Me permita usar mais uma vez o exemplo do Deltan Dallagnol, que está lá na Operação Lava Jato. Ele está utilizando a sua profissão, mas com os princípios do reino, tentando ali fazer a diferença. É isso que nós devemos fazer. Seja você advogado, médico, pedreiro, diarista, vendedor, autônomo, empresário, microempresário, enfim... Que você faça a diferença nas suas atribuições, nas suas situações, onde quer que você vá. Nós iniciamos no mês passado uma série de mensagens
intitulada com base no tema da campanha de missões estaduais, Meu Coração Bate por Missões. E a última mensagem pregada, domingo passado, ela ressaltou o Sermão do Monte, no capítulo 6, que é o texto base que nós leremos hoje, mas um pouco à frente do texto que lemos domingo passado. Nós leremos a partir do versículo de número 31. Você bem conhece que esse texto ele está falando sobre prioridades e fatores que desenvolvem e aplicam o resultado. Há uma verdade matemática que se aplica à operação da multiplicação, que a ordem dos fatores não altera o resultado. 2 vezes 8 é? Demorou, hein, gente? 16. 8 vezes 2? A ordem dos fatores não altera o resultado, não altera o produto. Porém, esta afirmação matemática, ela se aplica somente a esta afirmação matemática. A ordem dos fatores altera o resultado. A ordem das prioridades altera o resultado das nossas vidas. O que nós estamos construindo com base nas decisões que tomamos todos os dias da nossa vida, dentre as mais simples, as mais decisivas, com quem nos casamos, que emprego teremos, que faculdade faremos, e acima de todas elas, que fé nós teremos, em que nós vamos crer. A ordem desses fatores altera o resultado da sua vida, e não somente para as conquistas aqui nessa terra, mas para a eternidade. Dependendo das tuas prioridades, a sua eternidade será em um lugar ou em outro. De modo que a ordem dos fatores altera o resultado. Todos os fatores são uma soma de situações, sentimentos, vontades, necessidades, circunstâncias, aspirações, expectativas, que todos os dias, muitas delas vêm à nossa mente. Tem gente preocupado e colocando como prioridade o Enem, os seus sentimentos, o namoro, o noivado, o casamento, o consórcio, se foi contemplado, se não foi contemplado, a tecnologia, trocar de celular, não trocar de celular, comprar um tablet, comprar um iPhone, não comprar, vai de Android, vai de iOS, iOS. Decisões. Corrupção, maldade, promiscuidade, honestidade, família, divórcio, celular, cultos, decisões, são palavras que estão na nossa mente durante a semana toda. Durante o tempo que você está na escola, na faculdade, no trabalho, na vizinhança, estas palavras vêm na mente. O esporte, e em destaque estão ali algumas palavras, como por exemplo, resultados. Nós somos pessoas imbuídas e existimos para alcançar resultados. Nós queremos alcançar metas. Mesmo que às vezes não as tenhamos claramente, existem algumas metas que todos, de uma certa forma, sonham. Sonham ter a sua casa própria, sonham ter o seu carro, sonham ter uma estabilidade econômica. São resultados que estamos querendo alcançar. Aquele que faz um vestibular, aquele que tenta uma prova, a prova do Enem, ele está preocupado com o resultado que ele vai tirar. A hora que o seu salário bate na conta, você está preocupado com o resultado, se ele ficou vermelho ou azul, não é verdade? Veja que nós vivemos em função dos resultados, nós queremos resultados. Só que, queridos, os resultados estão relacionados aos fatores que priorizamos, às coisas que definimos como importantes e as quais nós buscamos. E dependendo das escolhas que fazemos, o resultado vai ser game over. Vai ser a morte. Dependendo da maneira como nós administramos todas aquelas coisas lá, você terá um resultado diferenciado. De maneira que estas palavras, a soma de todas elas, ou elas de forma individual, estão relacionadas e podem ser categorizadas pelo menos em 4 tipos. Coisas desejadas, urgentes, necessárias e importantes. Existem momentos na sua vida que a profissão
ela é desejada. Você deseja ter aquela profissão. Existem momentos em que ela é uma coisa necessária, urgente. Você deseja o consórcio, você deseja a contemplação, é um desejo. Mas tem momentos que aquilo vai ser importante, você está na expectativa. A família, né, também é um fator primordial na nossa escala de valores, na nossa escala de prioridades. Às vezes dedicamos tempo a estas coisas, classificando-as como urgentes. Então, a minha família está precisando de uma atenção urgente, então eu vou dar um foco maior, eu vou trabalhar de uma forma direcionada. Ou, de repente, vai ser o trabalho. Então, depende do momento, das circunstâncias. Agora, é importante a gente lembrar que, de todas aquelas palavras lá, de todas as possibilidades, muitas outras podem ser consideradas, mas eu confesso aos irmãos que eu cansei de digitar a palavra até formar aquele negócio lá. E muitas outras poderiam estar ali. Só que algumas eu não coloquei lá de propósito. Quando a gente pensa nessas coisas importantes, muitas serão necessárias, urgentes, desejadas, e aí o ciclo continua. Porém, estas categorias, todas elas vão se resumir numa só, a prioridade. Existem prioridades que nós vamos definir que as mais importantes naquele momento são prioritárias. Que as mais urgentes naquele momento são as prioritárias. Que as desejadas naquele momento são as prioritárias. Ou que as necessárias naquele momento são prioritárias. Mas nós não podemos nos esquecer do principal. E o que é? O que está faltando em todas aquelas palavras lá? Mateus 6,33, que é o texto base da nossa mensagem. Mas buscai primeiro o seu reino e a sua justiça, e todas essas coisas vos serão acrescentadas. Agora, analise sobre uma outra perspectiva um pouco diferente. Se você olha para todas estas necessidades, sentimentos, tecnologia, ENEM, aparência, esporte, faturas, corrupção, saúde, honestidade, divórcio, gerações, todas estas coisas, elas acabam sendo por nós classificadas em dois segmentos. Aquilo que é de Deus e aquilo que não é de Deus. Aquilo que é religioso, aquilo que não é religioso. O secular do sagrado, o sagrado do profano. E nós precisamos voltar um pouco mais à nossa reflexão e, em vez da gente ter uma mente dicotomista, que você divide entre secular e profano, entre o sacro e o profano, é nós entendermos que, inclusive, estas coisas precisam ser vistas sob a perspectiva do reino de Deus. O esporte, a alimentação, a profissão, o namoro, a tecnologia, os investimentos financeiros precisam ser decididos com base nos valores do reino. Então, quando a gente diz assim, colocar Deus em primeiro lugar, que é o que o texto bíblico está dizendo lá, ele amplia, porque o versículo 32 ele fala sobre Deus, e no verso 33 então ele diz, mas buscai primeiro o seu reino e a sua justiça. Então significa que todas aquelas coisas, elas têm que passar sob a perspectiva do reino de Deus. E não existe uma dicotomia entre secular e sagrado, porque toda a minha vida passa sob a perspectiva do reino de Deus. Aonde eu gasto meu dinheiro, o que eu compro, o que eu não compro, o lugar onde eu vou, o meu lazer, o meu esporte, as minhas práticas necessárias, tudo passa pela perspectiva do reino. Não é viver correndo atrás de algumas bênçãos que Deus pode nos dar. Deus quer nos dar tudo de melhor para todos nós, mas isso deve ser consequência. Nós trocamos o essencial pelo periférico. Nós trocamos muitas vezes, meus irmãos, o bolo inteiro por causa de uma cereja. Enquanto que nós temos que olhar para o todo. A essência está em Deus. O reino de Deus e a sua justiça. Quando isso acontece, algo se complementa e se constrói em nossa vida.
as necessidades, as urgências, os desejos e as importâncias estão dentro do reino. Não estão fora, estão dentro. Está dentro da perspectiva do reino de Deus. Não está fora do reino de Deus. Essa é uma compreensão que nós precisamos perseguir constantemente, porque infelizmente no mundo capitalista que nós vivemos, nós acabamos dissociando estas coisas, mas elas estão diretamente relacionadas. As nossas prioridades definem o que nós fazemos. Os nossos valores definem as nossas atitudes. E se as coisas são mais importantes do que as pessoas, eu sempre vou estar atrás de conquistar coisas e vou negligenciar os relacionamentos. E vou negligenciar o que há de mais importante. Pessoas são mais importantes do que coisas. E Deus é mais importante de qualquer outra pessoa. Quando a gente entende que as pessoas são tão importantes para Deus, que Jesus veio a este mundo, morreu, ressuscitou, nós começamos a entender que a nossa existência de vida também passa a ser a mesma que trouxe Jesus a este mundo. Buscar e salvar o que se havia perdido. Eu agora existo para buscar e salvar o que se havia perdido, alcançar os perdidos, alcançá-los. E aí o meu coração se move nessa direção, a tal ponto de eu abrir mão de algumas coisas, abrir mão de uma conduta, abrir mão não de uma conduta correta, mas até mesmo de uma conduta incorreta, abrir mão de valores, abrir mão de coisas para abençoar vidas. E cada um de nós irá avaliar o quanto estamos desejosos em ser bênção na vida das outras pessoas através das atitudes que nós temos em ajudá-las em momentos de dificuldade. Hoje pela manhã, nós utilizamos como texto base Romanos capítulo 12, verso 15, que diz ali: alegrai-vos com os que se alegram e chorai com os que choram. Nós sabemos dessa verdade bíblica, mas nem sempre a vivenciamos. Alguns estiveram perguntando o que me motivou a adotar esse corte de cabelo. E a razão, meus irmãos, não tem nada a ver com saúde, não tem nada a ver com aparência, não tem nada a ver com modismo, mas porque Deus colocou no meu coração que eu precisava agir de uma forma diferenciada numa situação. Na sexta-feira eu fui visitar uma irmã, amiga nossa, que está passando por uma fase de tratamento intenso contra o câncer. E por causa do tratamento contra o câncer, uma das reações, você sabe, é a queda de cabelo. E quando eu fui para lá, eu entendi de Deus que eu precisava chegar e contar para ela que eu estava junto, não da boca para fora, mas com o coração caminhando junto com eles. Deus colocou isso no meu coração e eu assim o fiz. Porque, meus irmãos, eu entendo que a minha aparência não é nada diante da necessidade do outro. Eu estou contando isso, meus irmãos, porque eu entendi que Deus moveu o meu coração a fazer isso, para que eu pudesse tentar exemplificar um pouquinho do que é a gente abrir mão de algumas coisas em favor do próximo. Porque nós muitas vezes nos sentamos numa atmosfera, numa zona de conforto, e essa semana eu li uma frase que me deixou perturbado. Um amigo meu escreveu assim no Face, dizendo: eu não sei por que os pastores falam tanto que a gente tem que sair na zona de conforto, eu lutei tanto para chegar nela. E essa é a realidade, irmãos. A maioria de nós não quer sair da zona de conforto. Porque quando a gente se dispõe a servir, algumas coisas a gente vai ter que abrir mão. Mas não há nada melhor do que abrir mão para fazer a coisa certa, fazer a vontade de Deus. De modo que a ordem dos fatores, meus irmãos, altera o resultado. As suas prioridades, as minhas prioridades, elas precisam ser as prioridades de Deus, as prioridades do reino. E vivemos de tal maneira que a gente possa impactar as pessoas com quem convivemos.
não por causa de religiosidade, não por causa de coisas que a tradição humana estabelece, mas aquilo que o amor de Deus nos move. Quando os fatores estão alterados e Deus não está em primeiro lugar, quando nós não vivemos tudo que tem à nossa volta sobre a perspectiva do reino, o resultado vai ser impactado. E dentre esses resultados, nós encontramos a inquietação. Os textos no versículo 31 e 34, ele diz assim: portanto, não vos inquieteis. O verso 34 diz: não vos inquieteis. Não vos inquieteis. Olha o que diz ali a Bíblia, queridos, na linguagem Almeida, século 21. Portanto, não vos inquieteis, dizendo que comeremos, que beberemos, com que nos vestiremos, pois os gentios é que procuram todas essas coisas, e de fato vosso Pai Celestial sabe que precisais de tudo isso. Mas buscai primeiro o seu reino e a sua justiça, e todas essas coisas vos serão acrescentadas. Não vos inquieteis, pois, pelo dia de amanhã, porque o dia de amanhã trará suas próprias preocupações, basta a cada dia o seu problema. Ou uma outra tradução vai dizer, as suas próprias preocupações, ou o seu próprio mal. Então, deixe as dificuldades e os problemas serem administrados e gerenciados na hora que assim deve ser. Quando o nosso foco está errado, quando os nossos fatores, eles estão trocados e Deus não está acima, a inquietação vai tomar conta do nosso coração. Você vai ficar inquieto por causa das contas, você vai ficar inquieto por causa do comer, do beber e do vestir, você vai ficar inquieto por causa dos seus filhos, você vai ficar inquieto porque, irmãos, não vão faltar razões para a gente ficar inquieto. Não vai faltar situações para deixar o teu coração preocupado, angustiado, que é isso que resulta. A inquietação resulta em ansiedade. Ansiedade é algo que, em alguns casos, tem que ser tratado com remédio. E é algo, meus irmãos, gerado pela inquietação do coração. Mas e se acontecer isso, como vai ser? E se eu perder o emprego, o que vai acontecer? Mas e se? E se? E, meus irmãos, estas inquietações, elas ficam falando alto. Elas ficam tendo uma evidência muito forte em nós, porque nós damos muito valor a estas coisas. Quando a gente está com a perspectiva do reino, meus queridos, até os problemas tem, a gente olha de uma forma diferente. Se roubaram o carro, o seu coração vai encontrar paz em Deus. Se perder o emprego, o teu coração vai encontrar paz em Deus. Se vem uma doença, o teu coração vai encontrar paz em Deus. Ah, pastor, mas o senhor não passou pelo que eu passei. Roubaram o meu carro. Roubaram o meu também, queridos. Até hoje nunca mais vi. E o meu coração está em paz. Ah, mas o senhor não passou pelo câncer. Passei, e o meu coração não ficou inquieto, irmãos, porque eu confiei na providência de Deus. E Deus manifestou a sua graça, o seu cuidado, e permitiu que fosse resolvido antes de criar um problema maior. Precisamos confiar na providência de Deus, não da boca para fora. E isso precisa ser evidenciado na hora em que enfrentamos o problema, na hora em que vivenciamos a perda, na hora em que nos confrontamos com situações difíceis. De modo, meus irmãos, que quando as coisas vão acontecendo, não que a gente se acostuma com as coisas ruins, mas a gente olha com uma perspectiva diferente. E aí não importa se roubaram o seu celular, se passaram a chave na porta do seu carro, se furou o seu pneu na hora que você estava saindo para o trabalho e você foi trocar e começou a chover e aí o carro passou na poça d'água e te molhou inteiro. O dia triste esse, hein? Misericórdia. Irmãos, nós precisamos aprender a lidar com frustrações. Precisamos aprender a lidar com as crises. Não que a gente, estou feliz no meio disso. Estou feliz com Jesus, mas a gente vai levando e vamos caminhando e não vamos se entregar por causa disso. A vida continua.
Pessoas dependem do seu trabalho. Pessoas dependem de você. Nós precisamos ir avante entendendo que nós somos importantes no reino, irmãos. E não ficarmos titubeando diante de qualquer coisa. Quando a gente olha para essa questão de inquietude que gera ansiedade, muitas vezes é fruto da falta de priorização do reino de Deus nas nossas vidas. E vivemos num tempo, no meio evangélico, em que qualquer coisa, meus irmãos, é desculpa para você não poder ir ao culto, para você não poder ir ao pequeno grupo, para você não poder fazer uma visita, para você não poder entregar o dízimo. Qualquer coisa se torna desculpa. Qualquer coisa, meus irmãos, é argumento suficiente para eu não fazer o que o reino de Deus pede. E é isso que nós precisamos tentar voltar um pouquinho lá naquele aspecto das prioridades, amados, porque todas estas situações, elas estão em segundo plano. Quando Deus é prioridade, eu não vou negociar algumas coisas que para mim são importantes. Meus irmãos, eu não recebo visitas em casa no domingo, às 16h. Eu já nem sei mais. Por quê? Porque o povo sabe que eu estou me preparando para ir para a igreja, para ir para o culto. Então, se chegar, que legal, você chegou aqui, eu tenho um convite para fazer, vamos comigo participar do culto hoje? Sabe por quê, meus irmãos? Que isso para mim é valor. E eu quero passar esse valor para os meus filhos. E eu tento insistir com eles o máximo que eu puder. E se não puder vir, é por circunstâncias. A gente não pode negociar aquilo que é mais importante, porque Deus é mais importante. Irmãos, quando eu fazia seminário, eu trabalhava das 8 às 6, como a maioria faz, ia para a faculdade, chegava meia-noite, 1h30 da manhã, como meia-noite e meia, como muitos fazem, e no sábado e domingo eu estava lá envolvido. Quando nós estávamos na congregação do Jardim Gabinete, no sábado pela manhã era dia de fazer visita, a Neuza era minha noiva, ela já entrou na corrida do ministério, ainda noiva, fazendo visita comigo no sábado de manhã. No sábado à tarde a gente tinha mais visita para fazer, à noite tinha encontro jovem, de manhã tinha EBD. Irmãos, hoje eu passei o dia aqui, eu estou falando desde as 9h, preguei no culto da manhã, dei aula aqui, vim para a igreja para terminar a mensagem hoje à tarde, aqui no escritório, estou aqui no culto das 5, estou aqui, e meus irmãos, eu estou feliz, porque isso é valor para mim, isso é importante na minha vida. Então eu não negocio essas coisas. Ah, mas o pastor está aqui porque o senhor é pastor. É, pergunte. Aí vocês me pegaram, né? Irmãos, Deus sabe que se eu não fosse pastor, eu estaria aqui do mesmo jeito. Porque isso é valor da minha essência. É coisa que eu não negocio. Prioridade. Agora, a gente bota um monte de coisa como prioridade. É o jogo de futebol, é o jogo... E misericórdia, deixar de vir na igreja para assistir... Mas nem vou falar. Dependendo do time que você torce, pior ainda. Nem diga do nosso, né, Leandro? Ah, meus queridos, buscar primeiro o reino e a sua justiça e todas essas coisas serão acrescentadas. A inquietude gera ansiedade. A ansiedade é resultado do quê? Da falta de fé, da incredulidade. O texto no versículo 32, ele vai dizer para nós: pois os gentios ou os pagãos, aquelas pessoas que não creem em Deus, é que procuram todas essas coisas, e de fato o vosso Pai Celestial sabe que precisais de tudo isso. Irmãos, olha o que a Bíblia está dizendo. O vosso Pai Celestial sabe que você precisa comer, beber, vestir. Deus sabe dessas coisas. Se Ele veste as plantas de uma forma tão bela, se Ele alimenta os passarinhos, quem vale mais, um passarinho ou você, um ser humano? Um ser humano, indiscutivelmente. A questão é que a ansiedade é resultado da falta de fé, da incredulidade. Nós não confiamos muitas vezes que Deus vai prover. Nós estamos numa situação difícil e acabamos não confiando na providência de Deus.
e negociamos e até fazemos coisas além do que devíamos, e ficamos extremamente preocupados e queremos ganhar mais dinheiro e queremos conquistar mais. E uma das verdades que hoje tem se dito é que grande parte das pessoas, ela acaba gastando o dinheiro que utilizou para manter a sua saúde. Ele perde a sua saúde para ganhar dinheiro e depois perde o dinheiro para conquistar a saúde. É correr atrás do vento. Quando as ordens dos fatores estão no lugar certo, quando o reino de Deus está no lugar certo, está com a prioridade certa, quando nós buscamos o reino de Deus e a sua justiça, isso resulta em nós em uma segurança plena. O verso 33 diz que Ele providenciará todas estas coisas, o comer, o beber e o vestir. E não estou aqui adepto, e pelo contrário, corrijo. Tem muita gente usando esse texto de forma indevida. Buscar o reino de Deus e sua justiça e todas as coisas. Todas as coisas. E aí você bota o que você quiser nesse todas as coisas. Não é todas as coisas, irmãos. Não é o que o texto está dizendo. Leia o que o texto está dizendo lá. Todas estas coisas. Estas, há uma referência direta ao texto que logo estava à frente. Comer, beber e vestir. Então, estas coisas não vai faltar. Agora, poderemos ter dificuldade para manter um padrão de vida. Tem pessoas frustradas porque o padrão que ela tinha não é mais o mesmo. Ela já não pode usar as mesmas roupas, não pode mais comprar o mesmo carro, não pode. E são circunstâncias, são situações. A nossa alegria se esvai quando a gente coloca o nosso viver nestas coisas, amados. Buscar o reino de Deus e a sua justiça gera segurança plena. Jesus disse em João 10:10, o ladrão vem para roubar, matar e destruir. Eu vim para que vocês tenham vida e vida plena. A vida plena que Jesus está dizendo é essa vida abundante, é essa vida que vai suprir todas as nossas necessidades e nós não vamos ficar negociando com o que não se deve negociar. Queridos, a ordem dos fatores altera o resultado. O resultado que você está buscando na vida profissional, o resultado que você está buscando na vida estudantil, os estudos que você está desenvolvendo, o resultado que você está buscando em casa, na sua família, vai ser afetado pelas suas prioridades. Um homem muito empenhado em conquistar alguns bens, quando ele conquistar alguns títulos, quando ele chegou no dia de conquistar o seu título, em que ele recebeu o título, foi dado, isso é fato verídico, fato verdadeiro, um pastor amigo meu presenciou esta cena. O rapaz recebeu o prêmio como resultado do seu esforço, do seu empreendimento, e junto com ele, a esposa entregou a carta de divórcio. Porque as prioridades foram invertidas. As tuas prioridades estão aonde? A linguagem contemporânea nos apresenta esse texto de uma forma poética muito interessante. Se Deus dá atenção à aparência das flores do campo, e muitas delas nem mesmo são vistas, não acham que Ele irá cuidar de vocês, ter prazer em vocês e fazer o melhor por vocês? Quero convencê-los a relaxar, a não se preocuparem tanto em adquirir. Em vez disso, prefiram dar, correspondendo assim ao cuidado de Deus. Quem não conhece Deus e não sabe como Ele trabalha, é que se prende a essas coisas. Mas vocês conhecem Deus e sabem como Ele trabalha. Orientem sua vida de acordo com a realidade, a iniciativa e a provisão de Deus. Não se preocupem com as perdas e descobrirão que todas as suas necessidades serão satisfeitas. Quais são as suas prioridades? Quais são os fatores que estão mais na sua mente hoje? Eu quero o resultado, e aquela imagem nos apresenta alguém que está desejoso de encontrar o seu nome na lista dos aprovados. Não é verdade? Tem muita gente, meus irmãos, que vai ter o nome na lista, muitas listas de aprovações. Mas quando chegar lá no livro da vida, o nome dela não vai estar lá.
porque as prioridades dela não lhe permitiram chegar até ali. Quando Deus é prioridade, o seu reino e a sua justiça são prioridade nas nossas vidas, queridos, além de nós termos o prazer e a alegria de contarmos com o nosso nome escrito no livro da vida, nós veremos o resultado da bênção de Deus por onde quer que a gente vá, por onde quer que a gente passe. E mesmo que enfrentemos lutas, enfrentemos provações e privações, confiando em Deus, sabendo que existe algo maior a ser buscado, nós teremos alegria em viver cada dia, mesmo que eles sejam tensos, difíceis e complicados. A ordem dos fatores altera o resultado. Quais são os resultados que você tem alcançado? Quais são os resultados que você tem obtido? Pense nisso. Quais são os fatores prioritários na sua vida? Você tem buscado preencher as suas necessidades, o prazer, o lazer, não abrir mão de algumas coisas, mas quando a gente abre mão de algumas coisas que para nós são importantes em favor do reino, por causa do reino, por causa das pessoas, por amor, ah, meus irmãos, nós encontramos um prazer indescritível em servir a Deus, e a gente vai querer fazer esse negócio mais e mais, e se dedicar mais e mais, e servir a Deus mais e mais. Vamos colocar em pé, e a canção que agora vamos entoar, ela diz que não há ouro ou bens, nem riquezas também, não há alguém que eu ame mais. Pode passar. Nem amor por alguém poderá me afastar de ti. Esse cântico ele resume algumas coisas que para nós são importantes: riquezas, ouros, bens, prazeres e pessoas. Quando nós entendemos a perspectiva do reino e tudo passa por esse filtro, imagine um grande filtro em que tudo que você fizer na vida vai passar pelo filtro do reino, dos valores do reino de Deus. E esse grande filtro é aqui, ó, é a Bíblia, a palavra de Deus. Filtre as suas decisões pela palavra. Busque a orientação de Deus naquilo que aqui está escrito. Aqui há as palavras de vida eterna. Então examine, foi isso que Jesus falou, examinais as escrituras, porque julgais ter nelas a vida eterna. Então examine, busque nela, paute a sua vida. Max Geringer, um grande empreendedor aí, famoso, ele acabou de lançar uma série de palestras que ele responde problemas empresariais com textos bíblicos. A palavra de Deus, irmãos, ela é rica para todas as áreas. Vamos colocá-la em prática, vamos vivê-la constantemente. Cante, se você deseja que o reino de Deus esteja acima de todas as outras coisas. Thank
teu eterno amor, em teu eterno amor. Abro mão do que sou, meus desejos eu dou, quero em tudo, Senhor, te adorar. Mas que fama e poder, quero te conhecer, Senhor. Jesus, incomparável amor que me resgatou. Pra sempre tua face eu buscarei. O que eu sou, coloco aos teus pés, diante da tua glória eu precisa em teu eterno amor, em teu eterno amor. O que eu sou, coloco aos teus pés, diante da tua glória eu me humilharei. Vou encontrar o que precisa em teu eterno amor. Com os olhos fechados, convido você a repensar, a refletir, a analisar. A ordem dos fatores altera o resultado se Deus não está em primeiro lugar. De toda forma, ele irá alterar. Se colocamos o reino de Deus e a sua justiça em primeiro lugar, o resultado vai ser de acordo com a orientação e a bênção de Deus. É isso que você quer para a sua vida? Mas nós temos que lutar dia após dia, porque somos tentados a, ainda que saibamos qual é a prioridade, não deixá-lo na prioridade, não tê-lo como prioridade, e em nossas decisões colocarmos o reino de Deus em vários outros planos. Você deseja nessa noite tomar uma decisão que vai mudar o rumo da sua história, que vai mudar o resultado da sua vida a partir daqui, entregando sua vida a Jesus Cristo, reconhecendo a Jesus como único Senhor e Salvador da sua vida? É uma decisão corajosa, que somente os corajosos conseguem decidir. Aquelas pessoas que estão entendendo que precisam de Deus e decidem então buscá-lo, e dispostos a começar uma caminhada que não vai ser fácil, mas vai ser a melhor de todas, a melhor escolha. Alguém que nessa noite deseja fazer esta escolha, escolher por Jesus, entregar a sua vida a Jesus Cristo e tê-lo como único Senhor e Salvador da sua vida, levante a sua mão. Eu gostaria de orar por você nesse momento. Levante a sua mão. Gostaria de orar. Que Deus abençoe, querida. Há mais alguém? Levante a sua mão. Gostaria de orar por você que está reconhecendo a sua vida, Jesus Cristo diante da sua vida nesse momento. Levante a sua mão. Gostaria de orar por você. É a oportunidade que Deus está te dando. Deus abençoe, jovem. Amém. Há mais alguém? Levante a sua mão. Vamos juntos colocar nossas vidas. Querido, querida, irmão, irmã, qual tem sido o seu foco? Os fatores estão no lugar certo? O reino de Deus está no lugar certo? Você deseja pedir a Deus graça para que você volte ao prumo, volte às melhores decisões e coloque essas prioridades? Levante a sua mão também, gostaria de orar por você. Se você deseja ter este realinhamento de fatores, a perspectiva de Deus, levante a sua mão. Deus abençoe. Amém, amém, amém. Deus abençoe, querido. Nós te somos gratos, Pai, por estas decisões e por todos que mais uma vez ouvimos esta mensagem.
Nos ajuda, Deus, a vivermos na perspectiva do reino e entendermos que tudo que passa, tudo que vivemos, a nossa agenda semanal, a nossa agenda mensal, a nossa agenda anual, ela é decidida com a perspectiva do reino, Senhor. Então, antes de marcarmos qualquer evento da nossa família, qualquer evento da nossa empresa, qualquer evento do nosso pequeno grupo, nós estamos pensando como reino e queremos ver se tudo está alinhado, queremos trabalhar na mesma direção, queremos, Senhor, fazer a Tua vontade. Caminharmos somando esforços mais e mais para que os fatores prioritários estejam no lugar certo. Que o reino de Deus e a sua justiça estejam em nosso coração e demonstrado isso em nossas atitudes e decisões. Em nome de Jesus. Amém. Graças a Deus. Pode assentar-se, amado. Deus abençoe a cada um, rica e poderosamente. Estamos encerrando o culto. Você vai ouvir o pós-lúdio. Também ficar informado do que está acontecendo na IBNM, do que está para acontecer na IBNM. Mas eu convido você para um segundo momento. Chega rapidinho, vem aqui, Isaac. Nós estamos com a cantina com pizzas. As pessoas, muitas pessoas encomendaram. Eu acredito que deve ter disponíveis para quem não encomendou. Mas a cantina de hoje ela vai ser revertida para ação social. Sobe aqui, meu irmão. Estende a camiseta aí. Ela vai ser revertida para ação social. Nós queremos abençoar uma família que está passando por uma crise de diversas proporções, e esse recurso vai poder ajudar essa família. Então, se você comprar a pizza, participar da cantina, vai poder abençoar. Pode usar o cartão de débito, nós temos a maquineta lá, se você assim desejar. Cartão de débito, é a nossa orientação. E também pode abençoar um projeto. Você conhece o Isaac? Está conhecendo. Alguns já o conhecem. O Isaac é um querido, um menino com coração abençoado, irmãos. Ele tem me abençoado. Ele é membro da PIB de Paranaguá, está atuando como missionário aqui no Projeto Vida e tem nos abençoado no Novo Mundo, quando pode, né? São muitas as atribuições. Mas ele lidera um dos ministérios do Projeto Vida com futebol e Deus colocou no coração dele lá alcançar uma garotada que precisa de recursos. Então ele está vendendo essas camisetas aqui a R$20 para que você possa abençoar o ministério Projeto Vida, Escola de Futebol, JC Projeto Vida, né? Isso aí, jovens... É Jesus Cristo. Mas tinha um negócio de jovens, como é que era? Jogada certa, isso aí, tá? Mas JC, o Projeto Vida lá. Então, se você deseja adquirir uma camiseta, você vai abençoar o projeto lá também, tá bom? Deus abençoe. Queridos, como oração silenciosa, nós estamos encerrando. Procure seu pequeno grupo, você que ainda não faz parte de um pequeno grupo, participe. E os líderes de líderes em treinamento, quarta-feira, estamos aqui com a bênção de Deus às 20 horas. Que Deus abençoe a todos, em nome de Jesus. Fazer contato com você. Então, você que nos visita, dentro daquele presente que você recebeu, coloca os seus dados ali, por gentileza. Obrigado. Podia imaginar, você acredita.